Opa, pessoal, tudo bem? Bom, trago esse vídeo na intenção de poder ajudá-los na criação do jogo de botão. Primeiro passo, vocês precisam de uma tábua. Segundo, vocês precisam de um giz para fazer as marcações dentro de campo, ok? Terceiro, vocês precisam de 10 tampinhas para ser os seus jogadores de linha. Quarto, no meu caso, como goleiro, eu peguei duas peças de xadrez e transformei eles como meus goleiros mesmo. E quinto, peguei duas caixinhas de celulares e transformei como meu gol. Sexto, vocês precisam de uma moldura ou algo que vocês consigam colocar nas laterais para que a bolinha não saia, para que dê mais dinamismo, beleza? Sétimo e último, vocês precisam apenas de uma bolinha. No meu caso, eu usei uma bolinha de rolão, mas se vocês tiverem bolinha de gude, é até melhor porque ela é menor, beleza? Então, esse é o tutorial explicativo de como vocês precisam para fazer o jogo de botão de vocês. Então, esse é o desafio dessa semana. Desafio vocês a fazer o de vocês. Abraço, tchau, tchau. E mais uma vez vocês foram desafiados a construir agora uma mesa de futebol de botão. É isso mesmo. E essa mesa ela é muito, muito, muito importante, porque a partir dessa mesa vocês vão aprender um pouquinho mais sobre a tática, o modelo de jogo que o Cruyff Kurt utiliza. Mas professor Luan, como que eu vou aprender tática, modelo de jogo do Cruyff construindo um futebol de botão? Calma, galera. Tem um vídeo que a professora Laís preparou para vocês explicando tudo sobre tática e modelo de jogo. Por isso que é importante a construção do futebol de botão, entenderam? Então eu espero que todos participem. Construa, mandem vídeos, tá? Tirem fotos depois que tiverem tudo construído. Não precisa ser igualzinho, utilizar os mesmos materiais que foi utilizado no vídeo aí. Pode ser com os materiais que vocês tiverem em casa. Tchauzinho, até a próxima. Valeu e fui!